salve galerinha do YouTube! Hoje a gente vai continuar com a linguagem C e hoje a gente vai estar aprendendo a mexer com classes, né? Tá criando classes aí para os nossos projetos, ok? Vou salvar aqui o projeto aqui numa pastinha, abrir só um documento simples e vamos começar. Antes eu vou incluir aqui duas bibliotecas, o cone.h e o stdio.h, para a gente poder usar o printf, né? Vou criar aqui a nossa função principal, main, como um int. Eu tenho que colocar um retorno ali, né? Retorno zero. A gente vai utilizar o getch para parar o texto para a gente poder ver. E vamos utilizar aqui o printf, né? Vou escrever um texto qualquer aqui só para testar. Fazer um teste. Joia, joia. Bom, para saber se não fizemos nada errado. Aqui eu vou criar uma variável de tipo inteira, chamar ela de num. Vou iniciar ela aqui com um valor qualquer, 220. Vou pedir para exibir aqui num, %i, né, de inteiro, e a variável. Joia, joia, exibiu ali para a gente o valor, 220. Beleza. Agora vamos criar a nossa classe, né, nossa primeira classe aí. Chamar ela de obj. Ela já tem um parâmetro ali, né, que é o valor inteiro num. Para poder criar o nosso objeto, eu vou escrever aqui objeto, tem que dar um nome para ele, vou chamar de valor, vai ser igual a um novo objeto, igual a new object. Abre e fecha parênteses. Na linguagem C a gente tem que usar a estrelinha de ponteio e tem mais alguns detalhes aqui. Para poder acessar a variável, eu tenho que colocar o valor, em outras linguagens seria o ponto. Em C++ a gente põe uma setinha, né? O sinal de menos e o sinal de maior. Ok? Só isso, não tem muita diferença não. Beleza. Outra diferença, eu não posso inicializar uma variável dentro de um objeto em compiladores um pouco mais antigos. No caso, que eu estou usando é um deles. É bom mostrar isso, a pessoa se deparar com esse problema já sabe o que que é, né? Então eu não posso inicializar a minha variável com um compilador mais antigo. Agora, se eu executar, ainda tem um outro probleminha, né? Se eu não declarar que ela é pública, ela é automaticamente reconhecida como privada. Então eu vou colocar aqui public, que quer dizer que eu posso usar essa variável lá fora, ok? E agora vai funcionar. Joia, joia, tá ali, número 0. Belezinha? Mas eu vou precisar inicializar minha variável, né? Eu preciso dar valor para ela. Então, como é que eu faço? Tem várias formas. Eu posso colocar aqui valor, não precisa pôr asterisco. Indico ali a variável que eu quero, que é o num, né? A única que eu tenho. E eu inicio ela com 220. Joia, joia. Funcionando perfeitamente, ok? Eu posso fazer isso para quantas variáveis eu quiser ali, né? X, Y, Z, etc. Vou deixar só uma mesmo, quanto mais simples melhor. E outra forma é eu criar um construtor aqui. Ele vai inicializar a variável para a gente, ok? Logo na declaração. Vou colocar um atributo de tipo inteiro, chamar ele de underline num, só para diferenciar. E aqui dentro eu vou dizer que num é igual a underline num. A gente já fez isso no processing, né? Processing é desse jeitinho aí. Linguagem em C++ eu posso fazer das duas formas. Então, beleza. Aqui eu vou colocar o valor 220. Não preciso mais declarar aqui. Logo na inicialização eu já coloco o valor que eu quero. Vamos fazer um teste para ver. Joia, joia. Está aí inicializado da forma mais fácil, né? Mais simples. Eu posso fazer isso para quantas variáveis eu quiser. Vou colocar como exemplo aqui 4, 500, pode ser de texto também, ou qualquer tipo que eu quiser. Ali eu vou colocar as variáveis possíveis, né? O x, o y. Embaixo eu vou colocar a de tipo string, sempre na ordem, do mesmo jeito que a estrutura, o construtor também, ok? Beleza. Aqui é simples, ficou bem fácil, né? Então vamos trabalhar com funções. Eu vou criar uma função simples também, para a gente poder entender melhor. Vou chamar ela de print. Vou colar ali o nosso printf. E aqui ela vai receber um parâmetro. Vou colocar a letrinha n de tipo inteiro, ok?
Já, já. Ela só vai exibir o valor de N para a gente. Tem que declarar aqui, né? Linguagem C. Void print. Não precisa pôr o nome da variável. Ok, está declarado. Agora a gente tem que chamar. Eu vou enviar o próprio valor ali, né? Valor apontando para num. Belezinha? 220, do mesmo jeito, ok? Posso até colocar um valor mais, 40, né? 260 ali. Joia, joia. Bom, eu também posso colocar a minha função dentro da classe. Assim, eu já chamo o meu objeto e já crio a função junto. Ok? Colocar tudo numa linha só para ficar mais simples. Eu não preciso declarar ali mais. Já está declarado dentro do objeto. E para chamar, assim não dá. Eu tenho que simplesmente colocar o valor e apontar para a minha função. Né? A setinha ali já está funcionando. Belezinha? É isso aí. Aprendemos aí a criar um objeto e colocar funções dentro dele também. Vou colocar aqui numa linha para simplificar. Eu não preciso colocar o valor na minha variável ali. Eu posso pôr um número qualquer ali, que a função ela está disponível, né? Esse é um exemplo bem simples. Mais para frente eu vou colocar outros exemplos. Espero que o pessoal tenha gostado, tenha entendido. Vai ser bem útil aí. Quem gostou, dá um like e até a próxima, galera. Valeu!